Ela não viu. Você tá com som agora, tá? Simone. Relaxa, relaxa. Isso aqui. Boa tarde! Tudo bem com vocês? Eu já estava felicitando e dando boa tardes, boas-vindas, mas o meu microfone estava desligado. Peço desculpas e quero repetir aqui quanta alegria é estar aqui nesta tarde com vocês, podendo partilhar tantos conhecimentos, tantas confabulações e argumentos relacionados à área da educação. Você pode encontrar no link lateral, aí nos seus comentários, o link que você poderá fazer a inscrição. Caso você não tenha feito a sua inscrição, ainda dá tempo, tá? E vocês também terão, logo após a nossa equipe técnica, a lista de presenças. Caso vocês não tenham feito a sua inscrição, você poderá fazer a sua inscrição e colocar o seu nome na lista de presença. Tudo bem? Bom, nesta mesa, vocês discutirão a formação de professores, identidade profissional, trabalho docente, experiências formativas e práticas pedagógicas. Nós teremos também, juntamente conosco, os professores Anderson Carvalho Pereira, a professora Denise Wilner Teves, professor Fabian Rodrigo Araia Palácios e a professora Selma Garrido Pimenta. Muito obrigada pela presença de cada um dos palestrantes. Esta mesa será mediada pelas queridas professoras, professora doutora Noeli, do Departamento de Educação, e a professora Gláucia, do Departamento de Química. Elas representam a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto. Muito obrigada pela presença. E eu passo a palavra para a professora Noeli, que fará a mediação e a apresentação dos currículos de nossos palestrantes. Muito obrigada. Aproveitem o evento, façam seus comentários e não esqueçam, façam as suas perguntas. Participem, porque este evento é para você que está aqui conosco. Obrigada, professora Noeli, com a palavra. Obrigada, Simone. Queremos, em nome, né, do evento, cumprimentar todos, os professores que estão nos assistindo, os alunos de graduação, de pós-graduação, os professores de uma forma geral que atuam na educação básica, que atuam na universidade, né, seja graduação, pós-graduação. E queremos também, em nome do evento, agradecer imensamente a presença dos professores que estão conosco hoje e participarão dessa mesa redonda. Professora doutora, né, Selma Garrido Pimenta, que está aqui conosco, e que depois, quando a professora for iniciar a sua fala, nós faremos, então, falaremos, né, a respeito do seu currículo, né? O professor doutor Fabian Rodrigo Arraia Palácios, a professora doutora Denise Hildener Teves e o professor doutor Anderson Carvalho Pereira, né? De início agora, então, queremos, então, primeiramente agradecer imensamente o carinho de vocês, professores, que estão aqui conosco hoje. Sabemos, nesse período do ano, o quão de atividades, né, que todos nós temos na universidade, na escola, e os senhores estão aqui, né, compartilhando as suas experiências, seus conhecimentos, né. Queria colocar que esta mesa, né, essa mesa é de fundamental importância. Por quê? Porque ela trata da formação de professores, né. Nesse sentido, eu acho que, colocando, né, essa situação que estamos vivendo decorrente da pandemia, né, gostaria de citar também a crise da universidade, né, no mundo inteiro, principalmente também aqui no Brasil. E aí gostaria de citar o professor Boaventura Santos, né, que ele tem colocado que a questão
das crises da universidade, a hegemonia, a legitimidade, uma crise institucional, muito motivada pela atual situação, pela transnacionalização, né, pelos modelos de concepções de universidade que temos tido, né, realmente no mundo inteiro, né? E aí colocar, acho que uma questão fundamental é, que nos interessa na área da formação de professores é que, mundialmente, as pautas da educação elas têm sido colocadas na Organização Mundial do Comércio e da Educação, né? E a educação ela tem sido considerada um dos 12 serviços, né, no Acordo Geral sobre Comércio e Serviços, né? Então, vocês podem observar o quão a discussão, né, da formação de professores tem sido de fundamental importância, e nesse momento, né, que nós temos os professores, né, especialistas, né, teóricos, pesquisadores da área, que vêm contribuir conosco no sentido da formação do professor da universidade e professor da educação básica, né? Queríamos dizer, então, começaríamos agora, então, pela professora doutora Selma Garrido Pimenta, né? A professora possui graduação em pedagogia, né, pela Pontifícia Universidade Católica, mestrado em educação, né, doutorado em educação também, né, pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Atualmente, a professora é professora titular sênior da Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo, da Faculdade de Educação. É professora assistente no programa de pós-graduação em educação da Universidade Católica de Santos. Coordena, em parceria, o GPEF, que é o Grupo de Estudos e Pesquisas sobre Formação do Educador, desde 1989, junto ao Programa de Pós-Graduação em Educação da FEUSP. Foi coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Educação da Faculdade de Educação, no período de 97-99, diretora da Faculdade de Educação de 2002 a 2005, A professora foi pró-reitora de graduação da nossa universidade de 2006 a 2009 e atuou, a professora atuou, né, ela foi como membro do Comitê de Avaliação da Área de Educação junto à CAPES, no período 2001-2003, é membro do GT de Didática da AMPED, Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Educação, da qual foi coordenadora, né, do período de 96 e 99, e representou, né, como membro do Comitê Científico da AMPED por 4 anos, então a AMPED. Atualmente, a professora é vice-presidente da ANDIP, Associação Nacional de Didática e Prática de Ensino, uma associação recente, desde 2018, e coordenadora da coleção Docência e Informação junto à Cortez Editora. Tem experiência na área de educação, atuando principalmente nos seguintes temas: formação de professores, didática, pedagogia e pesquisa educacional. As pesquisas mais recentes, né, que a professora tem desenvolvido estão no campo da pedagogia universitária e docência do ensino superior. A professora é pesquisador 1, né, do 1A do CNPq. Sua produção científica é vastíssima em termos de artigos, livros, capítulos de livros. Possui inúmeras orientações de mestrado, doutorado, bem como supervisões de pós, né, doutorado. A professora Selma, ela é uma autora de referência, né, no Brasil, no exterior, aqui na América do Sul, na área de formação de professores e na área de didática. Então, queremos, professora, agradecê-la de coração por estar aqui conosco, que nós todos, né, vamos ter uma grande aula, né, uma aula no sentido dialético, né? E eu acho que passaria, então, agora a senhora, né? E são 16h20 agora. Então, com vocês, professora doutora Selma Garrido Pimenta. Muitíssimo obrigada, Noeli, por sua apresentação.
Muitíssimo obrigada às colegas organizadoras do evento, e é uma honra estar compartilhando esta mesa com os colegas que farão as suas apresentações na sequência. E quero cumprimentar os organizadores pelo título do evento, reforçando a questão da educação escolar. E antes de aprofundar um pouquinho a minha reflexão com os slides, eu vou aqui ler brevemente uma notícia de uma pesquisa que foi realizada pelo IBGE, que é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística no Brasil, em 2009, e que dá o fundo para essa valorização da educação escolar, como eu estou colocando. A pesquisa diz assim: estima-se que no Brasil exista um contingente de 1,5 milhão de crianças e adolescentes de 4 a 17 anos fora da escola. Os dados são dessa pesquisa do IBGE, como eu disse. Esse número corresponde a 3,7% das meninas e meninos nessa faixa etária, em que todos eles deveriam estar estudando. Além disso, há um grande número de crianças e adolescentes que estão em situação de atraso escolar ou tiveram reprovação, o que aumenta as chances de exclusão e abandono da escola. Segundo o Censo Escolar de 2018, as redes públicas municipais e estaduais do Brasil somavam 6,4 milhões de estudantes com 2 ou mais anos de atraso e 2,6 milhões não havia passado de ano. O fracasso escolar atinge principalmente as meninas e os meninos que já têm menos acesso a esse direito constitucional, ou seja, atingem os meninos e meninas que são das classes pobres do Brasil. Começo com esse dado estatístico para valorizar a escolha do tema, que é da valorização da educação escolar. E eu vou ter como pano de fundo essa problemática para situar alguns pontos de reflexão. O título que eu dei para a minha apresentação é este: a formação de professores no cenário da pandemia, que eu quero explorar um pouco, sobre o ensino virtual e a precarização da docência, portanto, da formação de professores, conforme as diretrizes curriculares nacionais de 2019. Esses pontos que eu quero situar um pouco no contexto de algumas reflexões nesses 20 minutos que nós temos. Então, no slide seguinte, eu trago essa faixa que eu fotografei na Avenida Paulista em 2018, quando teve uma manifestação, naquele momento em que o recém-assumido, infelizmente, governo Bolsonaro anunciou o corte das verbas da educação pública contingenciadas para até dezembro de 2022. Esses significativos cortes têm sido aprofundados ao longo desses dois últimos anos. E eu fotografei essa faixa que foi apresentada por um conjunto de estudantes, por uma educação que nos ensine a pensar e não a obedecer. Vamos ver o que isso significa. No slide seguinte, Gláucia, por favor, aliás, a nossa colega. Eu tenho aqui alguns pressupostos teóricos que eu vou tratar rapidamente. Eu quero explorar também rapidamente a formação de professores nas instituições públicas brasileiras e comunitárias, mostrando a radical diferença com as licenciaturas que são realizadas pelas instituições que são dos conglomerados financistas e que estão presentes na definição dessa nova diretriz curricular para a formação de professores de 2019. Nesse contexto da pandemia, onde nós temos o avanço do mercado educacional e a desvalorização tanto do trabalho como da formação de professores. Vamos ver um pouquinho rapidamente, nesses 20 minutos, alguns pontos que eu vou destacar no próximo slide, começando, por favor.
O primeiro pressuposto que eu quero deixar bem claro, ligando a esta frase que eu fotografei, né, por uma educação que nos ensine a pensar e não obedecer. Por quê? A finalidade do ensino é esta, é formar os estudantes para que eles consigam se situar no mundo humano onde eles estão, para que eles possam fazer uma leitura do mundo, uma leitura crítica do mundo, analisando e compreendendo o mundo e os problemas, como, por exemplo, o do atual da pandemia, com vistas a propor formas de superação e emancipação humana e social da humanidade. Qualquer estudante, em qualquer curso de pós-graduação, e eu diria, qualquer estudante, desde o início da sua escolaridade lá na educação infantil, a finalidade do ensino é esta, é formá-lo como um ser humano que tenha esta clareza deste mundo onde ele está e que perceba-se em condições de fazer uma propositura a partir do seu trabalho, da sua presença no mundo, na direção de uma emancipação humana da sociedade como um todo, especialmente da sociedade brasileira. Vocês percebem aqui que a base dessa minha fala, o apoio teórico, é do Freire, freiriano. Porque também na fala de Paulo Freire, os conhecimentos que são trabalhados intencionalmente no âmbito da educação escolar, eles são chaves para ler o mundo. Se nós sonegamos, ou seja, essa ampla quantidade de crianças e jovens que estão fora da escola ou que estão sendo sistematicamente reprovados, eles vão sendo cada vez mais impedidos de ter consciência de si e do mundo, dos problemas que nos cercam. Portanto, eles vão cada vez mais sendo impedidos de serem propositores de transformação das condições que nos oprimem. Então, a grande pergunta que vai nortear toda a nossa reflexão é: a quem interessa que os nossos estudantes brasileiros, desde a educação infantil até a pós-graduação, não aprendam a pensar? A quem interessa que eles permaneçam oprimidos? Em que contexto que eu vou trazer um pouco a nossa reflexão com os slides seguintes, em que vou dizer que, no nosso caso, não é? Como fica a formação dos professores no cenário da pandemia e no cenário dessa diretriz que, como eu já fui adiantando, foi elaborada pelos financistas que são os principais responsáveis por essa agenda neoliberal de privatização do Estado brasileiro e da educação e que transformaram, estão transformando cada vez mais a educação de direito em uma mercadoria. Então, é na confluência dessa problemática da pandemia e da presença fortíssima dos interesses dominantes desses financistas que nós vamos discutir um pouco a questão da formação de professores. Seguindo, Glaucia, Simone, por favor. Muitas interrogações, não é? Nós estamos no contexto da pandemia. A pandemia gerou uma crise. Agora, essa crise, ela não foi gerada agora pela pandemia. Eu diria que a pandemia é a ponta de um iceberg, porque ela foi sendo construída pela ideologia e pela economia neoliberal que domina o mundo globalizado e, portanto, o Brasil, não é? Essa pandemia que destrói, ou melhor, esse neoliberalismo que destrói a possibilidade de distribuição da riqueza para toda a humanidade e que concentra cada vez mais o direito e o poder econômico em mãos de poucos, é que foi destruindo as condições da humanidade, por exemplo, o meio ambiente, como gerador desse iceberg que agora a gente tem a ponta dele, não é? A pandemia foi sendo produzida não pela China, mas pela ideologia neoliberal e pela economia neoliberal.
pela destruição do meio ambiente, pela destruição da vida, pela exclusão e pela destruição dos direitos, como a educação e a saúde, principalmente, e as condições de higiene que possibilitam uma convivência humana de qualidade. Então, é nesse contexto que a gente tem que entender que a crise, ela vem desse verbo grego, não é? Crisis, que significa separar, depurar, que vem do sânscrito, que significa limpar. É um momento decisivo de separar, de julgar, de compreender as raízes do problema, não é? Mas, sem dúvida, a crise leva à ruptura com o estado anterior. Nós não vamos ter um novo normal, nós vamos ter uma outra realidade que não é normal, mas é outra realidade, não é? Ela leva a um novo rumo, que pode ser pior ou melhor, depende de como nós vamos lidar com essa crise, não é? Ela pode, sim, ser um momento em que melhore as incertezas, as tensões, as injustiças, elas possam ser configuradas como uma utopia. E, portanto, ir à raiz da compreensão da crise é fundamental para que a gente comece a desenhar o que é sair desta crise na perspectiva da melhoria das condições e de emancipação de vida da população humana, né? E aí, no slide seguinte, eu afirmo que essa compreensão, ela é, segundo esta grande historiadora, que é a professora Emília Viotti da Costa, que ela diz que as crises são momentos de verdade, momento crítico e tomada de decisão. Então, com base em que nós vamos tomar decisões sobre a formação de professores, sobre a educação escolar, não é? Eu já fui anunciando aqui, por essa leitura inicial, o desafio enorme que nós temos de fazer valer a importância da educação escolar institucionalizada, presencial, como sendo uma condição de direito e uma condição de formar pensamento crítico e de formar para uma sociedade humana. Então, nesse sentido, eu não vou explorar muito os próximos slides, mas vou passar rapidamente, por favor, passe adiante, não é? Em defesa dessa educação escolar institucionalizada presencial. Por que eu estou dizendo isso? Educação escolar. Vocês já percebem que essa história de educação à distância, online, etc., pode desinstitucionalizar o que foi a grande conquista da humanidade para um projeto emancipatório. Presencial, por quê? Nas relações humanas, uns com os outros presenciais, que pode ser mediada por tecnologias, é que nós aprendemos a ser humanos. É pela relação com o outro é que nós vamos descobrindo que o trabalho humano é um trabalho coletivo, não é de consumismo, não é de um subir e destruir o outro, não é pela competitividade, mas é pela solidariedade. Seguindo, que rumo que nós vamos dar? Será que, no caso, as licenciaturas ou a educação básica, ela vai se quedar ao, aspas, fascínio do virtual com as suas tecnologias? Será que nós vamos jogar fora essa conquista de séculos para a formação humana? Seguindo, vai ser importante fazer a diferença entre esses quatro conceitos. Eu não vou me aprofundar muito neles agora, que é o da educação à distância, que é diferente do ensino remoto, da educação online, do ensino híbrido. Não é? São quatro conceitos diferentes. Eu vou deixar essas transparências, se vocês quiserem, nas questões, a gente vai aprofundando o que significa cada um deles. Mas eu vou passar três ou quatro slides, por favor, para diante, e vou fixar neste aqui. Vamos defender cada vez mais o ensino presencial com uso de recursos online. Não vamos ignorar os avanços da tecnologia, mas vamos colocá-la a serviço
de uma relação aberta, de uma relação flexível, de uma relação que permite aos sujeitos, professor-aluno, situados em contextos, intervirem no próprio processo formativo. E isso é presencial, é um projeto coletivo de formação entre professores e os estudantes. Vamos favorecer nessas relações, cada vez mais, as relações humanas emancipatórias, porque nós estamos correndo, nesse contexto do neoliberalismo e da privatização do Estado brasileiro, um risco muito grande de que os donos, os produtores das empresas, das tecnologias, queiram cada vez mais transformar a educação à distância, porque isso lhes dá lucro. A mercadoria virtual é um grande foco de lucro. E, além disso, no caso dos financistas que estão vinculados diretamente com o setor educacional e que privatizam o Estado brasileiro por dentro, nesse projeto conivente do governo federal e de vários governos estaduais, que é o de privatização das instituições públicas, portanto, que é transformar o direito à saúde, à educação, à vida de qualidade, ao acesso à informação de qualidade, aos bens de consumo para sobrevivência de qualidade, que vão transformando esse direito em consumo, em mercadoria. É esse o Estado brasileiro que nós estamos vivendo. E é nesse contexto que nós precisamos tomar cuidado para entender, na universidade, na escola básica, na escola pública, principalmente, né, como que a ação desses privatistas, nesse contexto em que nós estamos vivendo, vai caminhar cada vez mais para destruir a conquista do trabalho docente como um trabalho público, portanto, contratado por concurso estável, que tem direito a direitos sociais do trabalho, que tem direito a salários de qualidade, porque a esses financistas que estão no Estado, como eu disse, interessa, aspas, como eles dizem, reduzir os gastos do Estado, porque a educação é muito cara. Ou seja, aí o que eles fazem, como o candidato atual a prefeito aqui da minha cidade fez na sua gestão, ele está candidato à reeleição, ele ontem declarou que fechou 300 escolas de educação infantil públicas do município de São Paulo, fechou 300 que atendiam, em média, mais de 5 mil crianças, tá certo? E comprou vagas em escolas particulares para um terço dessas crianças. É muito cinismo isso, né? Então, gente, é nesse contexto que nós temos que estar muito alertas, nós que temos uma trajetória de saber como formar bem os professores no ensino superior, valorizar cada vez mais o trabalho na licenciatura, nas universidades públicas, nas comunitárias que não são privatistas, que não são aquelas que são sem fins lucrativos, e nos colocarmos abertamente contra essa legislação de 2019, que é a nova diretriz nacional curricular para a formação de professores, que tenta demolir o conceito que predomina no Brasil, na formação das boas licenciaturas, de formar um professor como um intelectual crítico, reflexivo, pesquisador da sua praxis, da praxis que se realiza, educativa que se realiza nas escolas, um professor que tenha uma sólida formação teórica, em universidades que tenham uma relação conveniada com os sistemas públicos de educação, para formar os nossos alunos para atuarem nas escolas públicas da educação básica, não é? Essa qualidade que nós conquistamos
e construímos ao longo dos últimos 30 anos na educação brasileira, ela está fortemente ameaçada por essa diretriz, porque nessa diretriz, a concepção de professor é que o professor não tem que ser um pensador teórico, ele tem que ser um prático, um técnico, apenas que executa atividades formuladas por empresas particulares que vão ensiná-lo a dar aula nas escolas. Então, por isso é que nessa diretriz eles vão basear toda a didática e todos os saberes da docência na perspectiva das competências técnicas de execução. Então, meu tempo está terminando. É nesse contexto que eu penso que nós temos que aprofundar e retomar e valorizar cada vez mais os cursos de licenciatura e a formação de professores com os saberes pedagógicos, os saberes das áreas específicas e esses saberes que permitam o professor que está saindo dos cursos a terem uma visão crítica do mundo, que eles aprendam a pensar para fazer do seu ensino, desde a educação infantil, um processo de ensinar a criança a pensar criticamente para ela se situar no mundo e para ela ir construindo, com o conhecimento elaborado, perspectivas de como ela poderá ser um ser humano da melhor qualidade para ajudar a fazer do mundo, no nosso caso, do nosso país, um país humano, sem desigualdade social. Paro por aqui e deixo aberto aí os slides para vocês aprofundarem, se quiserem, em outros momentos. Muito obrigada a todos. Espero não ter avançado aqui só 3 minutos, pela minha conta, no meu horário. Obrigada, pessoal. Professora Selma, muito obrigada pela sua participação. Eu acho que a senhora nos traz, né, provocações a respeito da educação escolar, da formação dos professores, das políticas, né, da precarização, nos chama atenção, né, principalmente, né, nesse momento que estamos vivendo aqui no Brasil, né, pelo descaso, né, com a educação pública. Nós temos muitas perguntas, não é? Mas gostaríamos então de esclarecer que nós ouviremos, né, todos os participantes, né, os convidados na mesa e depois abriremos, né, para as questões. Então, por enquanto, professora, muito obrigada. E passaríamos então agora, né, para o nosso próximo convidado, um grande prazer, né? Convido o professor Dr. Fabián Rodrigo Arraia Palacios. Olá, obrigado. É um grande prazer tê-lo conosco. Gostaria primeiro de apresentar o senhor ao nosso público que está nos assistindo, aos professores, alunos, né, que estão nessa tarde, né, aqui participando, aprendendo, discutindo, analisando, né, nesse momento tão necessário, né? O professor Fabián, ele é mestre em Geografia na Universidade Nacional Pedagógica da Colômbia, doutor em Geografia pela Universidade Nacional de Cuyo, Mendoza, Argentina, bacharel em Educação pela Universidade de La Serena, professor de História e Geografia. Desde 1999, o professor coordena o Programa de Metodologia para o Ensino de História, Geografia e Ciências Sociais no Departamento de Ciências Sociais da Universidade La Serena. Então, professor, agora então, ouviremos o senhor, né, com as suas contribuições a esse tema, né, tão valioso para nós, que é a formação dos professores. Muito obrigado, Noelle. Para mim é um prazer estar com vocês hoje. Vou tentar falar em portunhol, né? Lamento qualquer situação de erro e não quero tampouco danhar sua hermosa língua, mas é para tratar de tentar que minha fala seja mais clara, mais precisa em quanto a mensagem. Um prazer também falar depois de professora Selma Garrido Pimenta, muito famosa
em Latinoamérica em sua especialidade educação. Bem, minha fala é em geral de formação de professores em Chile, mas vou tentar falar um pouquinho também relacionado com professores de História e Geografia, que é minha especialidade. Vou tentar também fazer alguns comentários respecto de pandemia em Chile e especificamente em formação de professores. Próxima, por favor. Obrigado. Meu país é muito longo, isso é para contextualizar um pouco minha fala, desde onde estou falando. Eu moro em La Serena, que é muito norte, mais ou menos 500 quilômetros de Santiago, de capital. Então, eu falo desde uma região. Eu trabalho na Universidade de La Serena, é uma universidade estatal, não é privada. Próxima slide. La Serena é uma cidade muito perto do mar, é uma cidade muito turística, está conurbada, isso é um conceito geográfico, é uma conurbação em La Serena e Coquimbo, são duas cidades que estão vinculadas, unidas. Isso é minha, desde aqui então, eu estou falando para vocês, e estou todo ano 2020 enclaustrado, encerrado por pandemia em esta cidade. Próxima, por favor. Bem, minha fala é tentar dar a vocês um panorama da formação de professores em geral em Chile e vou falar depois especificamente da formação de professores em minha universidade e em História e Geografia. Em Chile, a formação de professores é muito regulada. Há um marco regulatório, regulação, leis de toda índole para tratar de ordenar a formação de professores. Porque há mais ou menos 10 ou 20 anos, formação de professores era muito pouco regulada. Então, universidades privadas, por exemplo, davam título de professor de distintas especialidades e não havia muita regulação. Então, como falava a professora Selma, aí universidades privadas aproveitam para lucrar. Agora está desde o Estado mais regulada. Por exemplo, há uma política pública de formação inicial docente. Há um marco nacional de qualificação que regula quantos anos deve ter uma carreira profissional. Há lei de inclusão escolar, um marco curricular nacional, sistema de desenvolvimento profissional, desenvolvimento profissional docente, há documento de autorregulação, de gestão curricular, há um modelo educativo, há um plano de melhoramento institucional, são muitas leis. O professor agora tem que ter muito claro quais são as leis que o marco regulatório que está regulando, orientando o trabalho e a formação dos professores. Próxima, por favor. Bueno, em Chile, para ter uma contextualização mais precisa, temos distintos níveis. Por exemplo, temos educação parvularia, que são 5 anos, são os creche, não? Niños, crianças mais pequeninas. Logo, temos educação básica, que são 8 anos. Depois, educação média, 4 anos. E educação superior. É obrigatório em Chile estudar 12 anos. 12 anos obrigatórios. Educação básica, educação média. A futuro, educação básica será de 6 anos, educação média também de 6 anos, mas agora, todavia, está 8 anos básica e 4 anos em ensino médio. Agora, para formar professores, são professores diferentes. Para educação parvularia, por exemplo, são professores de esse nível. Para educação básica, é outro professor mais generalista. Por exemplo, educação básica, professor
ensina história, geografia, matemáticas, linguagem, diferentes matérias. É generalista. E em educação média, então, é mais especialidades. Né? E educação superior é para universidades ou centro, instituto. Né? Esse é o marco geral para que vocês tenham mais ou menos claro quando eu falo, então, de distintos temas. Aí, há um link que é CPIP. Esse link é muito importante se vocês querem aprofundar em la formação de professores, porque é um centro pedagógico de investigação pedagógica que tem um marco muito mais claro da formação de professores em todo o país. Então, se você quer aprofundar, pode tomar esse link e entrar ali para visitar. Próxima, por favor. Próximo slide. En ese site, en CPIP, hay una, esta slide está sacado de ese site, es una propuesta de un plan de acción para el área de formación inicial docente. Es toda la política general de formación de profesores en país. Mas lembren que Chile es muy pequeño, entonces se puede hacer una política más general para el país. É diferente em Brasil, que é muito grande, tudo grande, tudo é do mundo. Então, os estados são muito diferentes. Aqui há uma política geral para todo o país. Então, há uma proposta de plano de ação para a área de formação inicial docente para trabalhar em conjunto com faculdades de educação, por exemplo, para informar sobre melhoras, para a coerência do sistema e para articular con creche o sistemas de educación infantil. Próxima, por favor. Bien, ahora voy a hablar un poquito sobre mi universidad y cómo se forman dos profesores en ella. Tenemos tres facultades, humanidades, ciencias sociales y ciencias. Entonces, tenemos carreras pedagógicas, que son 11 carreras pedagógicas. Por ejemplo, en humanidades tenemos educación general básica, donde se forma profesores para el sistema generalista de básica. Tenemos educación parvularia, que son para criancinhas, para quenche. Pedagogía en inglés, educación musical, educación diferencial, que son para personas que tienen algún problema diferente o una habilidad distinta en el sistema escolar. Por ejemplo, educación diferencial. Y tenemos castellano, esto es una carrera híbrida, tiene español o castellano, más filosofía. Y está en ciencias sociales, carrera de historia y geografía, que es mi carrera, yo soy director ahora de esa carrera en este momento. Y en ciencias tenemos matemáticas, computación, matemáticas y física, química y biología y ciencias naturales. Entonces, nos hicimos una renovación curricular en el año 2018, una renovación muy grande de todas las 11 carreras de pedagogía. Entonces, ahora, y esto es muy similar en otras partes del país, en La Serena es un ejemplo de lo que ocurre en general. Próxima, por favor. Próxima slide. Entonces, en todas las carreras de pedagogía, en las 11 carreras de pedagogía, tenemos esta misma área formativa. La carrera dura 5 años, porque el marco de cualificación establece que para hacer una carrera profesional necesita 5 años de estudio. Entonces, en todas las carreras de pedagogía, los estudiantes tienen una área de formación general, un área de formación pedagógica, un área disciplinar didáctica. Esto es muy interesante porque tenemos un área que vincula la disciplina que se enseña y la didáctica específica. Eso también es muy potente para la formación de profesores. Y un área de prácticas en contexto profesional, es decir, pensando en un profesor que se va a integrar en el sistema escolar muy pronto. Próxima, por favor. Aquí
Para todas as carreiras de pedagogia, temos um perfil de egresso, que é o que se busca em este momento desenvolver com eles. Por exemplo, este perfil de egresso tem estándares genéricos, habilidades profissionais e estándares pedagógicos. Aqui há um problema, um questionamento, uma crítica, porque em Chile se fala muito de estándares. Então, estándares é também alude muito a uma visão mais anglo-sajona, anglo-sajona, países de habla inglês, mas está inserto na política pública no país tudo o que são os estándares. Então, estándares genéricos, habilidades profissionais, estándares pedagógicos e estándares disciplinários, essa é a abrangência em geral de um perfil de ingresso de um estudante, de um professor, em este caso de pedagogia. Na próxima, por favor. Minha carreira é um exemplo para que vocês tenham uma ideia de como se formam os professores em este momento em meu país. Carreira de pedagogia em historiografia, 5 anos, então tem muitos cursos introdutórios, tem cursos pedagógicos, tem formação cidadana, muita formação cidadana, inglês como segunda língua, cursos eletivos, que são não obrigatórios para estudante, e práticas e didácticas. Esses são os núcleos, são as áreas mais importantes do currículo escolar em professor de história e geografia. A diferença de Brasil, em Chile, história e geografia estão juntos. Isso é uma especialidade unida, não está separada como em Brasil, que está geografia e história em distintas faculdades, muito diferente. Em Chile, nós somos professores de história e geografia, temos mais integração. Isso tem crítica para ambos lados. É bom a integração, mas também é bom a especialidade. Então, aí há opiniões muito diferentes em distintos países, ou quando falo com colegas de distinta forma. Na próxima, por favor. Bueno, em geral, as linhas curriculares e os elementos diferenciadores da carreira de pedagogia em historiografia são, por exemplo, uma formação cidadana muito forte como eje transversal de formação. Quando mudou da ditadura à democracia no meu país, a formação cidadana começou a ser muito, muito forte no currículo escolar. E agora também há um processo sociopolítico muito importante em meu país, e os estudantes de pedagogia em história e geografia estão sempre aí ativos e estão, então, participando neste processo de cambio de constituição, de crítica ao governo, então, de crítica ao sistema neoliberal. É muito forte essa posição de meus estudantes e, em geral, as carreiras de pedagogia em história e geografia em el país. Outra área, outra linha muito importante é a didática e prática como ejes articuladores, integradores. A didática agora tem uma muita importância em el currículo escolar de formação de professores, e para mim isso é muito relevante. Há estudo e ensino de história e geografia como processo, não como algo só de memória, sino que de processo social, processo político. Isso, no currículo atual, é muito forte. E também há presença de temáticas contingentes, de debate público. Isso se ha integrado muito também em os novos currículos. E agora, com a pandemia, isso se ha acrescentado. Há muitas atividades, muitas falas, muitas atividades pensadas em temáticas atuais, contingentes, por exemplo, feminismo, movimentos sociais, tudo isso está presente. E também, na próxima, por favor, também há tema que a mim, eu gosto muito, de o tema socioambiental. Há uma necessidade de integração para enfrentar problemas socioambientais. Então, em este caso, geografia, por exemplo, que é um puente, é uma vinculação entre ciências naturais e ciências sociais,
trabalha muito sobre a relação sociedade-natureza. Então, problema de câmbio climático, problema de desastres naturais, tudo isso está presente no currículo escolar agora, porque isso é uma realidade, né? Apesar de que o professor presidente Trump negava e Bolsonaro nega esse tipo de coisas, mas isso é certo, o cambio climático é muito potente a nível mundial, igual que pandemia, por lo tanto, isso também tem que ser discutido ou dialogado em as escolas de formação de professores, especificamente em professores de História e Geografia. Próxima, por favor. Bem, para terminar minha fala, quero falar justamente de um sistema que está no país, que é muito importante em formação de professores, que eu penso que também em Brasil pode dar-se, não? Que é esse processo de acreditação. As carreiras de pedagogia, como estão formadas, estão regulamentadas, então, têm três momentos muito importantes. Por exemplo, evaluações diagnósticas. Quando estudantes começam carreira de pedagogia, então, estudante tem que fazer uma evaluação diagnóstica, que se chama Evaluação Diagnóstica 1. Universidade faz essa evaluação para poder, então, ver como o estudante chega à carreira de pedagogia. Depois, começa a trabalhar. Obrigado, faltam 5 minutinhos. Logo, o estudante começa a desenvolver sua carreira por 5 anos e um ano antes de terminar, é decir, o quarto ano, o estudante dá outra prova, outra evaluação, que se chama Evaluação Diagnóstica 2. Então, há um sistema para que o estudante, então, que quando entra a carreira de pedagogia, se faz uma evaluação diagnóstica e depois uma evaluação diagnóstica 2 para finalizar. Isto é por lei. Todas as carreiras de pedagogia têm que fazer esse processo. O segundo processo, que é obrigatório também, é que todas as carreiras de pedagogia tenham que ter estándares orientadores para a formação inicial docente. São estándares, são orientações muito específicas para que professor de História e Geografia ou de outras especialidades possam avançar em seu processo formativo. Isso também são, por lei, são obrigatórios. E, em terceiro lugar, outro processo obrigatório na formação de professores é a acreditação de carreiras. E quero falar, nos minutinhos que me quedam, sobre o processo de acreditação, que é o último. A próxima, por favor. A próxima slide. Obrigado. Aqui temos um exemplo de como é o processo de acreditação das carreiras de pedagogia em Chile e em minha carreira também. É obrigatório que as carreiras de pedagogia tenham uma acreditação. Uma carreira pode ter uma acreditação máximo de 7 anos. O mínimo é um ano e o máximo são 7. E isto é um processo de medição, de trabalho. É muito estressante o processo de acreditação. Em minha carreira, agora, em 2020, nos acreditaram por 5 anos. Então, estamos acreditados até o ano 2025. Se não acreditamos a carreira é fechada. É fechada. Não pode seguir trabalhando essa carreira. Então, é muito complexo o tema da acreditação. A acreditação tem 5 partes. Primeiro, é reunir documentação, informação institucional, todas as leis, tudo isso. Depois, se faz uma consulta a atores claves, a estudantes, a titulados, a egressados, a pessoas que trabalham no sistema escolar, e se faz uma encuesta. Depois se trabalha, se analisa essa informação e se obtém conclusões e se faz um informe. Esse informe de autoevaluação se envia à Comissão Nacional de Acreditação para que a revise. E depois vêm professores de outras universidades
hacer una visita específica a la carrera y ver si todo lo que está en el informe es correcto o no. Y ahí hablan con estudiantes, con directores, etc. Todo este proceso de formación de profesores y de acreditación obligatoria en Chile solamente es obligatorio para las carreras de medicina, odontología y educación. Solamente esas tres carreras, esas tres áreas son obligatorias, ¿eh? Entonces, este es un problema, es algo bien complejo para poder solucionar. Y última, la próxima, por favor. Bueno, yo quiero terminar mi fala falando lo siguiente, que está muy en la línea de lo que faló la profesora Selma Garrido Pimenta. Yo creo, con toda la experiencia, yo llevo más de 20 años trabajando en formación de profesores en mi país. He trabajado en el Ministerio de Educación, he trabajado en distintas partes con estudiantes, sistema escolar también, soy profesor de ensino medio. Entonces, yo creo que independientemente del trabajo de las leyes y del marco regulatorio en la formación docente, es muy importante la colaboración. El sistema neoliberal es un sistema que busca más la competencia y no la colaboración. Por eso que en mi país ahora estamos transitando, estamos mudando a un sistema no tan competitivo para llegar entonces a un sistema más colaborativo. Entonces yo, parabéns para el Congreso Internacional de Educación Escolar, para vocês, por este trabajo que están haciendo. Están haciendo porque con eso estamos trabajando unidos en la vinculación, en la creación y en la formación de nuevos profesores. Eso es lo que necesitamos y eso es más importante que todas las leyes, que toda la acreditación, la confianza y el trabajo colaborativo. La próxima, por favor. La próxima slide. Obrigado. Muchas gracias por su paciencia y lamento todos los errores en mi afán. Profesor Fabián, muito obrigada. Eu acho que as informações que o senhor traz, os levantamentos que o senhor coloca nos pontos importantes da formação do professor, entendendo, né, que cada país tem toda a sua história de formação, né? E achamos interessante que depois, né, nas perguntas, né, de o senhor falar um pouco mais sobre esse processo de acreditação, né? Nós aqui no Brasil, então, nós temos, por exemplo, a história e geografia dos anos iniciais, né? Normalmente ela são disciplinas que são dadas junto com que a gente chama de componentes curriculares, né? Do primeiro ao quinto, e depois do sexto ao nono ano, e no ensino médio, e aí é o professor licenciado entra, professor licenciado em geografia, professor licenciado em história, né? Ocorre que nesse momento, eu diria nesse momento, alguns anos, né, essas carreiras elas não têm sido valorizadas nesses cursos de licenciatura, né? Então, como o senhor colocou, então muitas vezes aqui nos faltam professores hora de história, hora de geografia, e no currículo dos anos iniciais também não são estimulados. A carga horária para esse componente curricular é muito pequena. Né? Até com os alunos de pedagogia têm dificuldade de fazer os seus estágios. Né? Então, nós temos um grande problema nesta área. E aí o senhor nos traz, assim, quer dizer, né, de uma forma bem didática, como que é a formação, né, dos professores, né, nesta área, nessa carreira, né, que o senhor chama, né, da pedagogia em história e geografia. Tá? E muito obrigada, né, por trazer essa, né, todo esse conhecimento aqui na área da formação dos professores, né? Essa educação comparada é interessante, né? Porque a educação comparada ela foi, né, muitos anos atrás, né, colocada nos cursos de formação de professores, onde se sabia que, né, nos países como que os professores eram formados, né? Então é um tema bastante importante, né? E principalmente nesse momento que nós estamos atravessando aqui no Brasil, né, com a edição de uma normativa do Conselho Nacional de Educação, que vai na contramão, né, de tudo aquilo que nós, há mais de 30, 40 anos, temos discutido,
feito pesquisa, né, para a formação dos professores no sentido de um intelectual, do professor como intelectual, assim como a professora Selma colocou, né? Então, muito obrigado, e depois, então, abriremos, né, para as questões. É, agora, nós passaríamos, então, né, a nossa terceira convidada nesse evento, né, que estamos hoje vivenciando, o primeiro Congresso Internacional de Educação Escolar, cenário de pandemias, desafios, possibilidades e perspectivas, estamos discutindo uma temática, né, de maior importância, que se refere à formação dos professores, né? Nas várias perspectivas, sua identidade, o trabalho docente, as experiências formativas, as práticas pedagógicas, né, dos professores da educação básica, professores da educação, né, superior. Convidamos, então, agora a professora doutora Denise Wilkner Teve. Professora, muito obrigada pela sua participação. Em nome do Congresso, quero agradecer imensamente, né, a sua disponibilidade de estar conosco no final do ano, que estamos quase no final do ano com todas as atividades. A professora Denise, ela é graduada em Estudos Sociais e Geografia pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, mestre em Geografia também pela mesma universidade e doutora pelo Programa de Pós-Graduação em Geografia, né, pela Federal, então, do Rio Grande do Sul. É professora nessa universidade, a Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Atuou como docente no curso de pedagogia do Centro Universitário Ritter dos Reis e tem experiência na docência dos anos iniciais, ensino fundamental e na formação dos professores. Professora, a palavra é com a senhora. Muito boa tarde a todos. Eu agradeço a confiança, o convite. Agradeço as pessoas que me acompanham nessa mesa virtual, digital, e também estou muito feliz de poder compartilhar reflexões com os estudiosos que me antecederam e com aqueles que ainda vão falar. Falar nesse evento, que tem como tema a educação escolar, é para mim uma alegria muito grande, pois eu fui constituída como docente na educação básica, atuando como professora de história e geografia junto às crianças e os adolescentes. E em meio a essa formação, né, esses adolescentes e essas crianças me formaram também, além da minha formação inicial e continuada, eu também atuei e agora atuo na formação de professores. Então, eu gosto muito de dizer que eu me constituí docente na educação básica, aprendendo com todos que estavam comigo, com todos que me acompanharam e com os quais eu pude aprender muito mais do que ensinar durante muitas trajetórias. Pode passar para o próximo slide. Então, o título que eu dei para essa fala é Docência que Transforma, porque eu tenho certeza que a docência nos forma e nos transforma, além das nossas trajetórias de formação inicial e continuada. Pode ir adiante. E eu começo com Boaventura de Souza Santos. A abertura dessa mesa também foi feita com esse teórico, a gente não combinou, né? Mas ao refletir sobre a temática e sobre toda a proposta desse evento, eu pensei que o Boaventura poderia nos dizer muito do que nós estamos vivendo em várias instâncias da sociedade e especialmente na educação, né? Então, à medida que alguns grupos têm permanecido à margem de direitos básicos, esses grupos, eles já vivenciam historicamente quarentenas em seus cotidianos, né? Então, não é exclusivamente uma situação
a qual nós estamos acometidos em função da pandemia. Contrariamente ao que é evidenciado pela mídia e os organismos internacionais, a quarentena, ela não somente evidencia esses grupos que talvez eram invisibilizados por várias instâncias e com várias intenções, né? Mas ela também agudiza a injustiça e o sofrimento que vivem. E se nós pensarmos em nossas escolas públicas, em que a gente tem a situação de muitos professores que relatam todas as suas dificuldades, dos nossos estudantes também, que vivenciam inúmeros desafios para tentar conseguir acompanhar propostas que lhes são lhes encaminhadas pelas escolas, a gente tem uma mínima noção do que essa situação tem trazido a todo momento e feito com que as nossas reflexões sobre a atuação docente, a formação de professores, possam também ser questionadas e compreendidas a partir da importância que elas têm na vida das pessoas. Pode ir adiante. E o Boaventura, então, nesse material que tem como título A Pedagogia do Vírus, né, ele apresenta 6 lições para nós, para que nós pudéssemos aprender com a pandemia. Né? Pode ir adiante. E eu vou destacar aquela que talvez nesse momento seja algo muito tocante, né? Que é a necessidade da humanidade se tornar mais humilde diante do planeta e de promover uma virada epistemológica, cultural e socioeconômica. E que essa virada ela seja capaz de superar a quarentena que nós vivemos, provocadas pela pandemia, mas também uma quarentena que é imposta pela ordem capitalista vigente, que exclui assustadoramente uma enorme quantidade de pessoas, de crianças e de jovens, de um acesso mínimo direito à vida e todas as outras instâncias básicas da vida humana digna. Pode ir adiante. Se nós pensarmos na sociedade contemporânea, e com ela na perspectiva da educação, nós percebemos que os problemas escolares, eles deixam de ser apenas problemas da área da educação. E, ao mesmo tempo, os problemas sociais se convertem em problemas escolares. Com isso, nós temos cada vez mais um aumento da complexidade do trabalho dos professores e da importância dessa atuação enquanto mediadores desses processos no direito à aprendizagem de todos. Pode ir adiante. E se eu me reporto ao título dessa mesa, né, que eu trago nesse slide aí, pensar a formação de professores, a identidade profissional, o trabalho docente, as experiências formativas e as práticas pedagógicas, a gente pode olhar para essas expressões relacionadas todas entre si e, ao mesmo tempo, aos desafios que essas perspectivas nos trazem. Quais são as possibilidades? O que nós podemos fazer? Para que nós podemos fazer? Como nós podemos fazer? Esses questionamentos nos acompanham em tempos não pandêmicos provocados por um vírus, mas também neste momento tão significativo da história da humanidade, eles voltam com toda a potência a nos questionar sobre a nossa atuação docente com crianças e com jovens na educação escolar e também o nosso compromisso na formação dos professores. Pode ir adiante.
E se a gente olha para esse quadro todo, né, a gente poderia olhar a partir de todos os contextos, além dos contextos da pandemia que a gente tem vivido no cenário político, econômico e social do Brasil, né? A gente olha para esse quadro todo em que a gente está inserido e a gente se pergunta quais são os caminhos possíveis, né? E aí eu trago, acompanhada por teóricos também, indicados nesse material, que a grande busca se faz por caminhos alternativos, né? Em que nesse território adverso, que é o território brasileiro, a perspectiva social, econômica, política e educação, né, pautado numa continuidade ao invés da ruptura do status quo. Então, que a gente possa pensar a educação escolar e com ela também a formação de professores como esses caminhos alternativos para essa ruptura. Pode ir adiante. E para tentar sintetizar, porque a gente não tem tanto tempo assim também para trazer essas inquietações, né? Eu trago nesse slide, né, uma perspectiva daquilo que podem ser caminhos para a gente pensar a escola e a educação escolar e também a formação de professores, porque eu não consigo ver esses processos tão separados, né? Para mim, eles estão imbricados e fazem parte de um todo, né? Que a gente pudesse pensar, e esse talvez é o desafio e a grande questão que se coloca a mais nesse contexto de precarização do trabalho docente, da descrença, muitas vezes, da atuação do professor, né? Como possibilidades para que a gente consiga realmente uma reinvenção e outras possibilidades para aqueles contextos com os quais a gente tem se deparado a todo momento, né? E aí, o professor Fabian fechou a fala dele, né, com essa perspectiva do coletivo, né? E realmente eu acredito, e com outras pessoas que me acompanham também nesses estudos e na docência, na força do coletivo, né? Nós temos muita força em coletivo e muitas vezes nós não fazemos uso dessa força que a gente tem, né? O estudo, né, ele é fundamental, em especial em tempos que a gente vive, né? Ele pode ser um escudo justamente para o fortalecimento desse coletivo, né? A reflexão, uma reflexão que não se separa desse estudo e nem da ação, né? Então, são processos que se voltam uns para os outros. A coragem, sim, a gente precisa de muita coragem, inclusive para encontrar caminhos nesse coletivo, nessa busca, nesse estudo e nessa ação, para poder usar a liberdade que às vezes a gente não se dá conta que tem, porque os movimentos caminham sempre na direção para que a nossa atuação docente tenha a liberdade tolhida, né? A docência com, né? Eu não penso que seja uma docência para, é uma docência com quem está com a gente, com as crianças, com os jovens, com os adultos, com os colegas, com a escola, né? A autoria, todos nós, professores da educação básica, somos autores. Muitas vezes nós nos escondemos dessa autoria ou achamos que ela é pouco significativa, né? A autoria dos professores que estão na educação básica, ela é uma autoria que tem que ser
trazida à tona para reflexões, para estudos, para possibilidades de justamente esse coletivo da escola se tornar uma força dentro da própria escola, e o diálogo, né? O diálogo com todos esses que estão com a gente na escola, e que esse diálogo com eles também permite essa copresença, essa autoria, essa possibilidade de emergir essa força do coletivo. E se eu falo disso tudo me referindo à escola, né, eu também falo pensando na formação de professores, né? Há que se encontrar meios de fortalecer essa formação em parceria com a escola, né? A universidade e a escola estarem em constante diálogo, que também se reafirme nesse diálogo um espaço coletivo pela educação, pela docência, com quem está com a gente nessa caminhada. Pode ir adiante. E também eu trago elementos também de teóricos, né, da professora Selma, que está também nessa mesa, e colegas que estudam com ela, né, de pensar a escola e a formação, né, como processos para sedimentar a vida da escola em bases democráticas, e essa formação que também faz essa sedimentação da vida da escola, como uma dinâmica de gestão pedagógica participativa, justamente porque é um coletivo, né? Então, coletiva e comprometida, comprometida com a aprendizagem, e aprendizagem e a inclusão de todos no mundo de conhecimento. Então, não é um mundo de conhecimento só para alguns. O conhecimento é para todos. Todos temos e todos têm o direito à aprendizagem. Pode ir adiante. E, coincidentemente também, eu trago Freire, né? A gente se refere a Freire em vários momentos, né? E tem essa passagem de uma das obras dele que sempre que eu leio ela, eu me sinto tocada, né? Tocada por todas as possibilidades que ainda existem e tocada por essas ideias serem tão presentes na nossa vida diária com a docência, né? E ele vai dizer que a leitura do mundo precede sempre a leitura da palavra. E a leitura desta implica a continuidade da leitura daquele. Então, a docência que lê o mundo com estes que estão conosco é essa docência que implica essa continuidade. E esse movimento do mundo, a palavra e da palavra ao mundo, ela está sempre presente. Então, é um movimento em que a palavra dita flui do mundo mesmo através da leitura que dele fazemos. E por isso a importância desse engajamento que parte da escola, que se constitui na escola, nesse coletivo que também se forma na escola. De alguma maneira, porém, podemos ir mais longe e dizer que a leitura da palavra não é apenas precedida pela leitura do mundo, mas por uma certa forma de escrevê-lo ou de reescrevê-lo, quer dizer, de transformá-lo através da nossa prática consciente. Então, essa provocação que o Freire já fazia há tanto tempo atrás, ela volta com toda a potência nesse contexto em que a gente vive e que foi tão bem apresentado pelos colegas que me antecederam e ao qual nós não podemos fingir que nós não estamos vendo, que nós não estamos sentindo, que nós não estamos percebendo o que está sendo arquitetado
contra a nossa docência presencial, afetiva, que tenha a convivência como um dos seus pressupostos fundamentais. Pode ir adiante. Então, antes de agradecer, né, eu quero dizer que nós podemos, nesse contexto, né, adverso, triste, né, nós podemos aprender a ser humanos com os outros, nós podemos aprender, continuar aprendendo a docência com quem está com a gente. E nós podemos também encontrar brechas, brechas que nos possam alimentar num processo de resistência que se fortalece com todos estes que estão com a gente, especialmente aqueles aos quais o sistema capitalista tem negado o direito a várias condições mínimas, em especial tem negado o direito à educação, e que a gente possa transgredir com a força do coletivo todos aqueles entraves políticos, sociais e econômicos que se interpelam nessa nossa constituição de docentes potentes no trabalho com a educação escolar e a formação de professores. Eu agradeço, fico muito feliz pela confiança e que a gente possa continuar refletindo e se fortalecendo num coletivo que, nesse momento, pela pandemia, talvez, ele esteja sendo favorecido por esse contexto digital e que a gente possa aproveitar todos esses desafios que a gente está tendo em função de todos esses ataques que nós temos sofrido, né? Que a gente possa aproveitar esse momento para se fortalecer num coletivo de ideias e de uma docência que transcende os limites, os territórios, os espaços e se fortalece nesse coletivo que pensa e faz uma educação digna para todos. Muito obrigada e muito bom estar com vocês e poder dividir tantas reflexões que chegam das mais diferentes formas. Eu agradeço a Noeli por todo o acompanhamento carinhoso até chegar nesse momento, né? Às vezes a gente tem alguns problemas com essa questão da tecnologia, né? E vocês conseguiram acompanhar carinhosamente todas essas etapas. Muito obrigada. Professora Denise, nós que agradecemos, né, pelas provocações, né, que a senhora coloca, né? Eu acho que são duas palavras importantes para nós, educadores, nesse momento. Acho que são elementos potentes que nós poderíamos dizer, que é a transgressão que você coloca e a resistência, né? É interessante, né, que você... E é essa ancoragem na teoria, né? Então, você citou, né, alguns autores, desde Freire, né, a professora Selma, né, e mais outros autores que têm há muitos anos, são históricos nessa discussão, análise, compreensão, luta por uma educação de qualidade, por uma formação de professores também, né, nesse sentido. Você coloca, né, a partir, né, do Boaventura, citou o livro dele, colocou algumas questões a partir da pedagogia do vírus, né? Eu acho que foi uma obra também que nos fez refletir nesse início de pandemia, que nós meio assustados e não conhecíamos o que, que era esse vírus, e ele vai trazendo essa análise do vírus no sentido mais amplo, político, econômico, social, ético, né? Você também cita esse aumento, né, da complexidade, né, da formação dos professores e a atuação, tendo em vista a precarização do público, né?
E os desafios, que são as possibilidades, para quê, né, como, e você vem, então, também trazendo alguns caminhos alternativos, assim como, né, como o professor Fabián, assim como a professora Selma, né, nos trouxeram também questões para que nós pensássemos a respeito, né, nesse momento da formação, né, as políticas, né, a precarização, a necessidade realmente, né, desta resistência, né? Então, agradecemos muito e depois, então, as questões que são muitas, inúmeras, que têm chegado à nossa mesa, então a gente vai fazer aqui uma síntese, porque seria tão interessante que a gente tivesse tempo para todas as questões e todos merecem, né? Todos os que fizeram perguntas, né? Merecem a nossa atenção, né? Então, agora, nós vamos chamar, então, o professor Dr. Anderson de Carvalho Pereira. O professor Anderson, boa tarde, professor, muito obrigada, né, pelo carinho, sua participação, disponibilidade de estar aqui conosco nessa tarde, né, discutindo, analisando, fazendo reflexões a respeito da formação de professores. O professor Anderson é professor do Departamento de Ciências Humanas, Educação e Linguagem de Itapetininga, na Bahia, e professor do Programa de Pós-Graduação da Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia, Vitória da Conquista. Líder do Grupo de Investigação sobre Narrativas, Práticas Letradas e Discurso, do Queen Palette, pelo CNPq. Coordenador Nacional da Comissão Científica de Letramento e Alfabetização para o evento Abralim 50 da Associação Brasileira de Linguística entre 2018 e 2019. Professor, passo a palavra para você, né, nos colocar, então, questões a respeito desse tema, né, desta mesa. Muito obrigada. Boa tarde, Noeli, boa tarde aos colegas. Eu que agradeço imensamente o convite, é sempre uma alegria poder voltar à Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da USP de Ribeirão Preto, onde eu fiz meus 12 anos de formação, né, e onde eu retorno algumas ocasiões por convites da professora Leda Tifone, que foi minha orientadora, da professora Elaine Assolini, da professora Soraya Pacífico. Agradeço muito a atenção de você, Noeli, da professora Gláucia, os demais colegas da mesa, né, acompanhei as falas do professor Fabiano, da professora Selma, da professora Denise, nessa tarde tão rica, né, com provocações tão, né, com situações tão angustiantes, né, com relação a esse cenário de pandemia que nós estamos vivendo em nível mundial, né, com diferentes tipos de problematizações para cada região. Eu, pensando na força da coletividade que foi abordada aqui, na tentativa de nós frearmos esses ataques perversos do grande capital à educação como interesse público, né, como a professora Selma Pimenta colocou, a problemática dessa dialética entre o social, os problemas sociais e os problemas escolares, como a professora Denise colocou, e também a questão da formação de professores numa realidade de um país da nossa região, que é o Chile, como colocado pelo professor Fabián, eu pensei em falar um pouco sobre, até pegando um gancho, mais com relação ao que as professoras Denise e Selma colocaram, ao apresentar parte do legado tão valioso da obra de Paulo Freire, discutir também leitura, né? E a leitura do ponto de vista aí que eu vou trazer é discursivo, né? Eu fiz um recorte, um panorama das minhas contribuições mais recentes, mas antes eu trago uma pesquisa de uma colega, que é a professora Cláudia Pfeiffer, da Unicamp, né? E é a partir daí que eu vou discutir, com esse título, Letramento, Sujeito, Escrito e Poder, essas formações imaginárias em torno da leitura, né? Porque a gente tem uma educação escolar que cuida de uma formação consistente, continuada, do sujeito leitor, tanto da posição do sujeito professor quanto do sujeito aluno, a gente pode promover, né? Então, nós podemos promover uma consistência da posição do aluno, não só como escrevente, mas também como autor, né? Então, eu vou pedir para ir passando, por gentileza.
né? Eu vou ler a maior parte do tempo, espero que não fique cansativo, mas é mais por conta da falta de familiaridade com a tecnologia, o que não é muito meu habitual, né? Uma das formas, então, de se abordar essa formação de professores na interface entre a identidade profissional e a docência no cotidiano é pelo recorte que eu faço aqui da questão do trabalho com letramento do ponto de vista dessa intersecção entre sujeito, escrito e poder, né? Este caminho que eu tomo. Para isso, eu vou trazer a pesquisa, o próximo, por favor, a pesquisa da Cláudia Pfeiffer, foi feita com um grupo de professores, em ocasiões em que ela e outras colaboradoras fizeram observações em escolas de Campinas, tá? Então, do primas das formações imaginárias, a imagem que A tem da imagem que B tem do referente, conforme Pechet, retomado por Leni, Orlandi, quais posições de sujeito aluno e de sujeito professor estão em jogo? Que dimensão e valor tem o domínio da cópia pronta no lugar do prazer da escrita e da leitura? Como formar esse leitor crítico, como a professora Selma colocava, né, com a autonomia, que vai pensar uma sociedade também com bastante... inserida nessa grande força da coletividade, né, na possibilidade de pensar com autonomia, de pensar tendo por mote a transformação. Próximo. Por gentileza. Então, qual o alcance e o domínio do rechaço e do desprazer com a leitura escrita entre alunos que chegam ao ensino superior, suplicando ao sujeito professor que cale o desejo de saber e transforme a demanda pela língua e a linguagem em algo pronto, entre aspas, né? Então, a gente percebe essa demanda, né, de maneira assim, como um sintoma, para lembrar da psicanálise, de uma leitura, né, uma leitura coisificada, né, pronta, massificada, né? Próximo. Então, para abordar essa questão, Pfeiffer, em seu texto Leitor no Contexto Escolar, defende que as condições de produção intercedem, aspas, no perfil de leitor escolar por meio das formações imaginárias pelas quais se constrói o bom leitor no sentido de um leitor ideal. Próximo. Então, para discutir essa interpelação, a autora sintetiza três posicionamentos que foram possíveis de serem extraídos a partir de observações de métodos de ensino de professores. Então, a interpelação está sendo entendida no sentido dado por Althusser e relido por Pechet, né? Do jeito dessa evidência de o sujeito ocupar uma posição e fazer parecer que ele não pode ocupar outra. Próximo. Então, ela dividiu a pesquisa, né, os resultados em três grandes grupos, também analisando qual que era a relação desses professores com o livro didático. Então, do ponto de vista da posição, ela chamou de grupo A um grupo tradicional, que adota o livro didático porque acredita na prática e não na metodologia. Um grupo B, né, cuja posição ela chamou ela intermediária, né, em que a adoção do livro didático não é usada empiricamente, mas é utilizado como uma espécie de guia, né, de norteador da prática. E uma experiência, uma posição chamada C, cujo perfil vem dessa posição baseada num projeto do Instituto de Estudos da Linguagem da Unicamp, conduzido pela pesquisadora, em que o livro didático é banido e juntamente com também a não dependência das diretrizes de uma gramática normativa, né? Então, esse quadro foi elaborado por mim a partir desses dados coletados pela professora Cláudia Pfeiffer, né? Então, agora eu vou passar o detalhamento de cada um desses grupos, né? No grupo A, próximo, a gente tem um contexto dissertativo, sem outro modo discursivo, ao mesmo tempo uma passivação, a expressão da pesquisadora pela professora, né? A posição de professores pesquisados, ou a ausência de falantes e interlocutores. Então, a simples leitura em voz alta de poemas e biografias contidas no livro didático, por exemplo, era algo muito recorrente, né? Também, o lugar do sujeito leitor do professor é retirado, então, há um uso vazio do nós, aparece uma espécie de voz anônima, que não é totalmente arbitrária e aleatória, ela, na verdade, ela tem um regime de poder aí, que depois a gente vai discutir um pouco mais. Pode passar o próximo diante, eu vou voltar a essa questão. Também, expressões com valoração, né, do tipo o juízo moral, por exemplo, poesia é isso aqui, ó, em uma das aulas que se debatia linguagem poética ou o uso da poesia. Realmente é uma das músicas mais lindas, né? Essa é uma das falas coletadas pela pesquisadora. Não é criado um espaço interpretativo, pois um sítio de significância já vem pronto, né? E daí essa expressão ela toma da Eileen Orlandi, né? E faz essa releitura. E logo o professor, né, citando a autora,
vetando-se a entrada do aluno neste campo discursivo em específico, porque o gesto interpretativo não foi deste, né, do aluno, mas do outro. Próximo, por favor. O grupo B, por sua vez, né, então a gente tem aquele grupo que toma o livro didático como, como guia, né, que é a posição que ela chamou intermediária, os discursos com uso de metalinguagem para o controle da linguagem, há invariavelmente o uso da descrição para pôr o aluno em cena, da narração em que o falante e o locutor parecem coincidir, sem precisar da legitimidade da ciência. É uma posição ancorada no uso da ciência pela segunda, né, mais pela, aí do caso da, pela dissertação, em que o professor apaga-se e faz perguntas retóricas. Às vezes até o professor fazendo a pergunta, já até se fazendo um gesto de silabação, apresentando indícios de palavras para elas serem completadas. E a imagem de um bom leitor não é muito diferente da do grupo A. Próximo. Aí nós temos o grupo C, sujeito professor, marcado pela postura de orientadora do curso, né? Há uma troca dialógica entre os alunos, então há um trabalho com as várias vozes discursivas do texto oral, escrito, há uma, a demonstração de uma alteridade entre eles, e há aparentemente sem juízo de valor, né? Essas trocas, né? Mas nota-se uma oposição dos literatos aos leitores estigmatizados. Então, a tentativa de romper com o estereótipo de leitor. Né? O próximo, por gentileza. Então, depois da caracterização desses três grupos, ela diz assim, algo que vai no sentido de a comparação dessas posições permite à autora debater formas de representação da linguagem controlada por uma ilusão de metalinguagem transparente. Então, que muitas vezes é creditado ao livro didático, às gramáticas, ao que se pode chamar de instrumentos de gramatização, segundo o Ru. Nas duas primeiras, tenta-se eliminar qualquer opacidade. Junto disso, há uma separação radical entre ler e interpretar, como se não fossem integrativas do modo que se separa também o texto dissertativo, como se o sentido fosse colado à literalidade da palavra do literário. Soma-se a isto o apagamento da oralidade. Próximo, por favor. Mesmo do grupo C, a leitura é legitimada pela escrita, e no caminho de uma escrita regulamentadora, cujo apelo ao arquivo é de pouco fôlego e alcance, dada a ordem da professora e do livro didático. Conforme Pfeiffer, a imagem de incapacidade de interpretar do aluno resulta da projeção sem intenção feita por esta posição, e daí eu pergunto identidade, de professor. Então isso remete ao campo das formações imaginárias, a imagem que A tem da imagem que B tem de A, que eu apontava, e também de um referente, né, em que se disputa, em que está colocado como objeto do discurso, né, disputa pelo sentido lá no início. Né? Então, e aqui acrescenta a interpelação também de uma psicologia do déficit. Quando essa posição professora acredita que o aluno não tem capacidade, está funcionando aí o discurso atualizado de uma psicologia do déficit que nos parecia superada, mas que intercede de forma insidiosa. Seguindo. Não se formam espaços de significação, pois a este é negado o direito de acesso e ressignificação do arquivo, de modo que nas aulas prevalece a busca pela síntese interpretativa, como a autora aponta, o que não permite a assunção de um lugar singular entre vários sítios de significância. Essa expressão sítios de significância é retomada da professora Annie Orland pela Pfeiffer, né? E ela é rica porque permite falar em lugares, possíveis lugares de instalação da autoria. Então, acrescento também que este impedimento rumo ao arquivo ocorre também porque também lhe é negada orientação para lidar de forma estratégica com os dispositivos com os quais muitos, inclusive, já se familiarizaram por uma, entre aspas, leitura esperta, que é a expressão do professor Claudemir Bellintani, uma expressão que eu gosto muito, da palavra janela, da metáfora articuladora dos ambientes virtuais, Windows XP, Millennium, etc. Então, esse modo estratégico de lidar com leitura no sentido de interpretação estaria até no campo de um outro lugar teórico, né, do que o Paulo Freire chama de leitura do mundo, né, junto da leitura da palavra, ele é essa possibilidade de acesso ao arquivo que o aluno já, com a qual ele já se familiariza e transita, é destituída de lugar, é deixada de lado. Próximo. Novamente Pfeiffer, enquanto os professores, ela dizendo, né, imersos em informações discursivas que ultrapassam o âmbito escolar, continuarem a entender os alunos como sujeitos que não são possíveis de interpretar, de nada adiantarão novas técnicas e metodologias. O problema é, então, ideológico e não metodológico. A leitura é produção de sentido por e para sujeitos. É preciso, pois, que lembremos que a não leitura pode ser entendida
como um movimento de resistência e afirmação da identidade. E daí eu resgato a questão inicial, né, tema da nossa mesa, sobre a identidade de formação do professor, e daí, portanto, também essa questão do lugar do leitor na educação escolar, né, ou desse, entre aspas, não lugar ou de uma não leitura. Próximo. Em outro texto, né, agora das autoras Assolini e Tifune, intitulado Os Descaminhos da Alfabetização, do Letramento e da Leitura, as autoras denunciam como a leitura oral pelo sujeito professor contrapõe as hostilidades deste à resistência dos sujeitos alunos em um cenário que remete particularmente à léxio medieval, cenário em que a transparência da recitação reduz ler, no sentido de interpretar, a decodificar, interditando a via fundamental do estranhamento do sentido. Poderíamos, inclusive, nos lembrar de um pressuposto freudiano e nos perguntar que identificação com o agressor se opera neste lugar, né? Então, essa leitura que veicula posturas autoritárias, violentas, né, contra a posição de sujeito aluno, né? É desse ponto de vista que eu fiz essa entrada também para pensar outras questões do campo da psicanálise. Seguindo. A preocupação de como a escola determina parâmetros artificiais para a oralidade escrita aparece também no livro Discurso da Escrita em Sina de Galo, né? A partir de outra questão relevante para enfrentar essa astoricidade, pois a escola apresenta o discurso escrito como modelar e sua forma como se fosse normativa. Então, aí a Solange de Galo está discutindo o poder do discurso da escrita, né? E como que esse lugar poderoso da escrita faz parecer que a linguagem não tem história, que esse sujeito não está situado numa história, né? Dá um tom de ahistoricidade. Seguindo. Para esta autora, este trânsito da alteridade entre oralidade e escrita, pelo prisma do discursivo, deve ser feito pela possibilidade da autoria, como também é mostrado na tese de doutorado de Soraya Pacífico, de modo que se inclua também o movimento entre fechamento e arbitrariedade textual, que para Galo faz com que o efeito de sentido, de único, de fechamento, como se houvesse uma única leitura possível, né, uma única interpretação, de único e de exclusivo e de absoluto do texto inscrito no discurso escolar, conviva com a arbitrariedade do signo e com as formas da oralidade. Seguindo. Então, quais as alternativas diante desse cenário que ainda é predominante, né? E quais são minhas pesquisas mais atuais? Como se notou, temos um jogo de identidades do cotidiano, triviais, mas não perfis representáveis por uma formação ideal de professor. Em educação, há sempre restos, vestígios a serem decifrados e conjuntamente elaborados junto aos grupos de referência, nunca formação de perfis ou produtos plenos. Seguindo. Belintani, em seu belíssimo texto, né, Vozes da Escrita entre Crianças e Menestréis, cuja leitura eu recomendo, resgata o legado da oralidade no mundo letrado da palavra para reafirmar esse trânsito da oralidade comentado de outro lugar por Galo. O autor ainda indaga em que medida este legado da oralidade, presente nos cantos e demais formas poéticas aparentemente passageiras do cotidiano, pode indicar um caminho alternativo. Próximo. Um contorno à identificação com uma violência simbólica da educação escolar, né, que é do que o nosso congresso está tratando, como também materializada no lugar do sujeito professor, né? Aqui a gente sabe, é claro, não se trata de atribuir uma culpabilidade, a gente sabe que daí que se tem que discutir formação de professor, ao mesmo tempo também fazer lembrar que para análise de discurso, para psicanálise, trata-se de processos que não são de plena tomada de consciência, né? Então, desse lugar do sujeito professor, portanto, por isso que a gente chama de um lugar interpelado pelo discurso pedagógico. Para dar lugar, então, ao, aspas, regozijo na decifração, que é uma expressão também do Belintani, de múltiplas escritas, incluindo escritas interiores. Próximo. Isto porque o linguageiro é tão importante quanto o metalinguístico, e não se deve reduzi-lo a este último. Né? Essa é uma discussão que está num texto da professora Leda, em coautoria comigo, né? Que se a gente faz uma análise de um conceito do Michel de Certeau, que se chama o conceito de economia escriturística, né, no universo da alfabetização e letramento de adultos, né, e seguindo aí uma citação do Inher, que diz, afinal, a escrita em si não seria uma condição necessária para o crescimento de uma consciência metalinguística, são as necessidades, especificidades das formas e das modalidades de uso, tanto da língua falada como da língua escrita, que são relevantes. Próximo.
Finalizando, eu gostaria então de acrescentar que outra dimensão da eficácia material do sentido, que é uma máxima pichitiana, nesta engrenagem, decorre das reentranças de um processo que eu denominei em uma publicação de processo de reificação da escrita, cuja dimensão, fundamentada nas teorias da grande divisa e do modelo autônomo, conforme Brian Street, inclui facetas da gramatização, né, que é um termo do Sylvain Auroux, por sua vez, fortalecida por instrumentos como dicionários, gramáticas, livros didáticos e a que se somam plataformas textuais contemporâneas. Próximo. Em História da Linguagem, Júlia Kristeva detalha os percursos da escrita, ideograma e fonética, né, que se subdivide em alfabética e silábica, que afirma, aspas, outros autores observaram que a escrita, essa enquanto marca ou traço, aquilo que se chama, segundo uma terminologia recente, um grama, desvenda no interior de uma língua uma cena em que o signo e o seu significado não podem ver. Uma cena que, em vez de instaurar uma semelhança, como faz o signo, é, pelo contrário, o próprio mecanismo da diferença. Finalizando, no meu livro Letramento e Reificação da Escrita, publicado pela Mercado de Letras, pergunto, mas e quando a escrita torna-se um objeto, entre aspas, de estudo por conta da razão técnica dominante na ciência moderna? A tentativa de destituição desse caráter enigmático de que trata Kristeva e presente na oralidade, e que não pode ser deixado de lado nem recalcado, como apontam pesquisadores como Solange Gallo, como Claudemir Bellintani, como professora Leda, Elaine Assolini, professora Soraya, eu também aponto em alguns estudos, é isso que sustenta o processo de reificação. Para finalizar, o discurso escolarizado torna mais visíveis os mecanismos discursivos da escrita, sustentados nesse ideal de completude. Então, por exemplo, na posição de sujeito B, lá no grupo B, o professor tem a ilusão de que recorrer ao livro vai garantir esse efeito de completude, ou que a cópia pode garantir, né? Ou que um outro recurso metalinguístico que naquela posição está sendo interpelado ideologicamente como se o recurso metalinguístico fosse superior ao contato com o linguageiro, com o trivial, com o cotidiano, né? Então, isso às custas do recalcamento da oralidade, uma manobra para controlar a interpretação, né? Como a gente já viu em Gallo e em Bellintani. Em período recente, para finalizar mesmo, eu vou contar um pouquinho do que eu tenho pesquisado e orientado na Universidade Estadual do Sudeste da Bahia. Tenho orientado diversas dissertações de mestrado que mostram parte dessa engrenagem discursiva que tem tornado ainda mais evidente alguns meandros desse processo de reificação da escrita, né? Ao analisarem abordagens de letramento em programas como o Proletramento, o Pacto Nacional para a Alfabetização na Idade Certa, os planos municipais de educação, livros didáticos, manuais de professores, acrescenta aqui também Olimpíadas de Língua Portuguesa e também a rotina de sala de aula na educação escolar, várias orientandas têm contribuído, daí fica meus cumprimentos ao grupo também, né, para entendermos essas alianças discursivas. Eu agradeço muito o convite, a alegria de estar presente com uma mesa com colegas tão experientes, né? Isso é um privilégio da universidade, de poder trocar experiências, permanecer juntos, né, ao longo de gerações, e um abraço. Agradeço em nome do Congresso, né, ao professor Dr. Anderson, né, por trazer resultados de pesquisa, né, e por colocar algumas questões que são de suma importância no que concerne a formação de professores, né, e primeiro a concepção de educação, né, quer dizer, essa educação como mercadoria, né, que tem sido extremamente utilizada pelos organismos, né, bilaterais, né, por políticas públicas aqui no Brasil, né, e também você tem colocado a questão da identidade profissional e a docência, né, como é que tem sido construída essa identidade do professor a partir, então, de uma área específica, né, que você investiga, né, as posições do sujeito, a autonomia, né, a representação da linguagem, o lugar, né, do leitor, né, na escola. É interessante porque, como a gente vive numa sociedade tecnológica, né, e essa relação, né, depois você pode comentar um pouco, né, essa relação com a tecnologia, né? Então, é que a gente observa, assim, que, né, as escolas públicas, né, as bibliotecas, assim, são
ou quando não tem, ou são readequadas, mas não há um incentivo, a grande parte, efetivamente, da, né, da leitura. Né? Como é que por esta área poderia-se ter, efetivamente, né, um sentido diferente da leitura na escola? Ver o aluno leitor, o professor leitor, né? Como é que vocês discutem, né, no âmbito, né, da pesquisa nessa área? Eu acho que essa questão eu acho bastante importante. Né? E depois, quando você coloca, então, dessa... de uma concepção que parece que até deveria já não ter mais na escola, mas que está aparecendo no âmbito da psicologia, né, que você coloca aí a psicologia do déficit. Eu acho que talvez também pudesse nos esclarecer um pouquinho mais. Né? Então, agradecemos imensamente, Anderson, né, efetivamente, por colaborar conosco, por socializar as suas pesquisas, o seu trabalho. Né? Agora, nós passaremos, então, para a última parte, né, e que tem a ver, então, com as questões, né, que foram colocadas. Nós chamaríamos, então, agora todos os docentes, né, os nossos palestrantes, ao qual, mais uma vez, em nome do, né, do Congresso, a gente quer agradecer, né, pela disponibilidade de vocês, por estar aqui partilhando conosco, né, os seus conhecimentos, suas experiências, né, e também trazendo questões para que nos façam refletir acerca dessa grande problemática e a formação dos professores. Bom, chegaram muitas questões, mas muitas, e a gente não tem tempo, efetivamente. Então, o que, que nós vamos fazer? Né? Nós vamos ter alguns temas que foram recorrentes, né, em todas as falas. Né? Eu acho que os professores, cada um de vocês, poderiam também colocar, né, a respeito disso, que tem a ver com uma questão atual, né, o ensino híbrido, o ensino virtual, né, a privatização do público. Quer dizer, como é que vocês, neste momento, têm uma discussão a respeito do ensino híbrido? Quer dizer, então... A gente tem uma questão de fundo, né, nesse momento, né, da pandemia, do ensino remoto, com as condições mais precárias. Né? Temos as políticas, né, nos países, e aqui no Brasil, principalmente essa precarização de como que isso foi colocado. Também das universidades, sejam públicas, sejam privadas, realmente de dar, né, realmente de ter um ensino remoto, como atender nesse momento de pandemia. E junto com isso, acho que uma questão que pairou para todos, essa precarização da formação docente. Então, acho que essa é uma questão geral, e nós temos questões específicas, dos quais, então, eu gostaria, então, já de colocar que cada um pudesse já, né, a partir, então, de sua fala. Né? Da professora Selma, como é que a professora Selma, nesse momento, né, de discussão, né, que nós temos aí as diretrizes curriculares, né, de formação dos professores, a 2019, e em relação à diretriz 2015, né? Como é que a senhora vê esse movimento, né? E essa separação, porque a 2019, ela faz um hiato entre a formação inicial e a formação continuada. Como é que isso, né, nas suas pesquisas, na sua forma de ver, como é que isso impacta, né, a formação dos professores? Né? E essa base nacional de formação, como é que a senhora percebe, então, nesse momento? Né? Para o professor... Fabiano, né? Há muitas perguntas, professor, porque o senhor traz também questões referentes à organização, à estrutura, né? Da formação de professores. Né? Então, nós temos uma questão da Paula Hatz, né? Que ela, a partir de um artigo seu, que é o Desenvolvimento do Pensamento Geográfico e Formação Cidadã, um olhar desde o espaço vivido, né? Sendo assim, sabendo-se da relação entre cidadãos, espaço geográfico, e tendo em conta um contexto municipal, como fazermos uma formação docente na qual
os professores consigam transformar seus sujeitos alunos em cidadãos alfabetizados, conscientes de seus direitos, né, de riqueza, de territórios e localidades, né? E aquela pergunta que eu tinha feito, que também alguns colocaram, que é sobre a acreditação, né? Como é que é feito isso no Chile, né? Também as perguntas, né, para o professor Anderson, então, elas vão naquela direção, né, que eu já tinha feito para você, né? Dessa questão, né, da leitura, dos sujeitos leitores, dos professores, essa problemática que a gente vê na escola, né? E a professora Denise, como é que a senhora também percebe a formação dos professores e a atuação dos professores, né, com todas essas normativas que estamos vivenciando, né, aqui no Brasil, e como que a Universidade, né, do Rio Grande, a Federal do Rio Grande do Sul, ela tem construído, né, essa formação dos professores, seja na pedagogia, seja nas licenciaturas, né, e específico, né, que como você também trabalha, né, nessa área da história e da geografia, como é que você, e a formação do professor pedagogo, do especialista, gostaríamos que falasse um pouquinho mais. Começaríamos, então, pela professora Selma, a qual agradecemos imensamente. Professora Selma está com o... Obrigada. Já está aberto agora. Okay. Muito obrigada. Quero cumprimentar todos os colegas por suas apresentações. Aprendi muito. Assim como fui anotando aqui N questões que foram levantadas e que certamente não será possível trabalhar nesse espaço que nós temos. Mas eu acho que o próprio fato as pessoas que estão participando colocarem as suas questões é uma forma de entrarmos num diálogo. Elas estão também mostrando a sua forma de pensar. Acho que mais até do que esperando respostas da nossa parte. Vou fazer uma consideração rápida sobre a questão do contexto da pandemia e a educação online, o ensino híbrido. Dizer que o problema principal que nós temos aí como eu disse, o de se transformar as escolas agora todas online, né? E isso desconfigurar a identidade do professor, porque aí deixará de ter professor, na verdade, terá um tutor, né? Com todos esses interesses financeiros que estão presentes. Por outro lado, eu também quero deixar claro que eu não sou contra que nós nos apropriemos das tecnologias virtuais. Só que não é da hora para outra que a gente se apropria. Nós estamos vendo, com a fala do nosso colega Anderson, a própria questão da leitura e da escrita, a complexidade que isso tem, numa plataforma que nós conhecemos há séculos, que é a escrita, né? E no livro, enfim. A matéria virtual é outra plataforma, é outra forma de colocar o pensamento, as informações, etc. Então, não é de uma hora para outra que nós vamos dar esse pulo do gato. Precisa, como em alguns estados já havia começado essa experiência de uma legislação federal, que agora foi retirada, curiosamente, que é que todo o sistema teria, para atender os professores de um grupo de escolas, um orientador de ensino à distância. Então, um suporte, portanto, na formação contínua dos professores para o uso das tecnologias. E no momento que isso foi tirado, os professores reagiram, porque eles evidenciaram que isso era muito importante na formação deles, não só como profissionais, mas como cidadãos, inclusive, de aprender a utilizar as tecnologias todas, né? E a outra questão é a problemática do acesso a essas plataformas de qualidade por parte de todos os alunos da educação básica pública. Então, esse é um grande nó. Então, a minha preocupação é chamar a atenção para que a gente não se iluda, mas que a gente vá criando
com os colegas na escola, com os dirigentes, que a gente faça reivindicações nessa direção, tanto dos equipamentos quanto dos apoios para a utilização, que os professores decidam e escolham as plataformas, porque eles podem também ser colocados em condição de avaliar uma que é boa, de outra que não é, do tipo de conteúdo que é passado. Já vi plataforma sendo comprada para o sistema público em que a matéria que estava ali eram matérias de pedofilia disponibilizadas para criança, né? Então, essa participação do professor nesse processo de formação e de apropriação do uso das tecnologias é muito importante. E claro que a gente pode aprender muito, fazer uma pesquisa com o uso desses recursos é muito interessante, mas para isso precisa essa sabedoria de separar o joio do trigo, né? De separar os fakes, etc, etc. Então, a minha questão é assim, cuidado para não cairmos encantados com essa sedução que alguns tendem a nos vender da tecnologia. Eu não corro nenhum risco de ser chamada de antiga por isso, porque até eu lembro que quando a civilização começou, passou da oralidade para a escrita, também foi um processo bastante difícil, mas que nós entramos nele, ganhamos, né? Nós ganhamos muito com a civilização na plataforma escrita. Vamos ganhar também com a plataforma online, mas cuidado. Então, é essa a minha observação para a questão que você colocou para todos os colegas. Quanto à segunda, que foi específica sobre as diretrizes curriculares, veja, eu quero também lembrar que toda diretriz, por mais poderosa que ela seja, ela é somente uma diretriz. E as escolas têm espaço de autonomia para não cumprir as diretrizes da forma como está escrito lá. Nós aprendemos a ler a lei e o espírito da lei. E como é que a gente trabalha na contradição, né? Então, tudo bem, estamos seguindo isso aí, mas estamos fazendo de outro jeito. Porque nós, professores, que temos uma formação de qualidade, nós sabemos fazer temos esse poder, não é? De produzir a contradição no âmbito desse mecanismo que é poderoso. Não vou dizer que não é poderoso, vou dizer que é poderoso, pelo contexto que nós estamos. Mas também vamos aprender, tanto ao longo da nossa história, quanto na história de países sul-americanos, e aqui o professor Fabian fez referência a isso, não é? Os movimentos de união nosso, né, do corpo docente com os estudantes, eles são movimentos muito importantes para colocar areia nessa engrenagem, né? A gente tem que mexer com isso. Nós não somos objeto calados, porque nós aprendemos a pensar e nós temos um poder. Não é por acaso que o Paulo Freire foi ressuscitado por essa ditadura que está no país, né, por essa situação que está no país. Por quê? Porque não é porque eles sejam ignorantes, esses que estão, eles são ignorantes, mas isso é outra conversa. Mas porque eles sabem do poder do pensamento crítico. E eles temem, né? O texto das diretrizes ele vem no momento em que as de 2015, que haviam sido elaboradas pelo movimento dos educadores, ainda estavam em processo de discussão, de implementação. Essa de 2019, ela arrebenta com a anterior. Não que a anterior não tivesse alguns problemas, mas isso é outra história, não vou discutir ali agora. E o principal deles é a questão da relação teoria e prática, da unidade teoria e prática na formação, né? Vocês que me conhecem um pouco mais sabem da nossa defesa de que a formação dos professores, desde o princípio, ela tem que ser a partir da escola pública,
com todos os professores tendo por objeto de estudo a escola pública, e aí nós trabalhamos num processo de pesquisa dessa realidade, a formação teórica desses estudantes. Então, a unidade de teoria e prática é fundamental, né? A de 2015 tinha os problemas com isso. Essa de agora arrebenta de vez, né? E ainda separa a formação continuada, porque lá na de 2015 se previa que as propostas de formação continuada viessem a partir das demandas dos professores e dos estudantes das escolas. Agora, essa formação continuada, ela, na mão dos privatistas, ela se torna um mercado, é mais um mercado, porque eles contratam gente da academia, né, porque a academia não é uma santa, tem de tudo dentro da academia. Aliás, essas diretrizes, tem gente da academia que escreveu essa diretriz, né, e que agora tentam aparecer como sendo da academia, não sei o quê, mas que eles transformaram, porque tem esse domínio, né? Optaram por uma outra dimensão, por uma outra perspectiva ideológica, e eles sabem fazer isso, eles não são ignorantes. Tanto eles sabem que eles ficam nos acusando de que nós somos teóricos, a academia é teórica, só faz pesquisa que não chega nos professores. Mentira, mentira. Nós fazemos pesquisas com os professores das escolas, né? Bom, para não estender muito, então a formação continuada é outro filão do mercado, porque aí eles fazem parceria com professores de academia e iniciativa privada e criam empresas para oferecer para os estados e municípios formação contínua para os seus professores. E o município vai comprando, o estado vai comprando e vai aplicando isso. Aliás, o estado está de conluio com essa elaboração, né? Então, é um pouco isso. Não tem mais coisa para falar, mas vou me conter aqui para a gente ouvir também e aprender com os nossos colegas. Obrigada. Muito obrigada, professora Selma. Agora, professor Fabián. Muito obrigado por sua consulta, Noeli. Bem, eu vou resumir em três pontos minha fala. Primeiro, no geral, de formação docente. Yo estoy convencido que la pandemia ha cambiado forma de pensar la formación docente. Es todo lo que Estado o Ministerio de Educación está trabajando es algo formal, mas pandemia ha hecho que flexibilidad tenga que ser la regla de oro en esta situación. Entonces, yo creo que hay mucha enfermedad mental entre los profesores, hay mucho trabajo en las casas, hay mucha forma de trabajo uniendo familia y también profesión. Todo eso es algo nuevo. Tenemos que pensar cómo va a ser formación de profesores más adelante. Yo creo que esa es la lección que pandemia COVID-19 está dejando para nosotros. Ahora, en Chile en particular hay un problema muy complejo porque el colegio de profesores tiene una pugna muy fuerte con el Ministerio de Educación. Entonces no hay una forma integrada de solución de problemas. No es un problema político ahí complejo. Entonces ahora, en este momento, el colegio de profesores fala no a clases presenciales. El Ministerio de Educación dice sí a clases presenciales. Entonces, hay una pugna, un problema para el próximo año más o menos complejo. En mi universidad están hablando de una forma híbrida para el próximo año también y otras universidades del país. Entonces, hay mucha incerteza, mucha complejidad en este momento, mas mi idea fundamental es que formación de profesores para el futuro, con nuevos estudiantes, va a tener que mudar, va a haber una mudanza allí. En el segundo punto, en la pregunta de pensamiento geográfico, ese es un tema para mí muy interesante, porque como profesora Selma falaba,
pensamento crítico tem um poder muito grande, mas pensamento geográfico também tem um poder muito grande. Se fala de el poder e do poder do pensamento geográfico, porque el que tem poder, el que tem conhecimento geográfico, tem muito poder. Há uma associação entre território, lugar, espaço geográfico e as formas em que as pessoas estão trabalhando esse espaço geográfico. Por exemplo, agora com a pandemia em meu país, as regiões, são 16 regiões, e há regiões que estão em um passo diferente de outra em o processo de desconfinamento, desconfinação. Então, as pessoas, todos os dias, na televisão, nas rádios, falam de las diferentes comunas, diferentes regiões, e há um aprendizagem geográfico muito grande, porque há pessoas que não sabiam, não conhecem o país, não conhecem as regiões. Há muitos habitantes do país que não têm água potável, por exemplo, não têm luz elétrica, não têm internet. Então, agora, com esta pandemia, como é um trabalho regional e é territorial, então, pessoas estão mais sensibilizadas com o tema de las diferentes regiões, los diferentes lugares. Há um aprendizagem geográfico bastante importante que se traduz como alfabetização geográfica. Quando vocês são capazes de conhecer um território, conhecer as formas que estão ali estabelecidas, se produz uma alfabetização. E o último ponto nesse mesmo tema é a relação dialéctica entre lo local e lo global. É algo muito tensionante, muito interessante para a formação de professores. Agora, lo local afeta a lo global e lo global a lo local. Há uma tensão ali muito forte. O que é mais importante? Um processo local muito específico ou um macro processo geral? Então, essa tensão é muito interessante para a formação de professores de História e Geografia no futuro. O terceiro ponto, para ser breve, é a acreditação. Em Chile, existiam muitas carreiras de pedagogia, muitas, muitas universidades também. É um país muito pequeno e havia 100 universidades, praticamente. É muito para este país de 18 milhões de habitantes. Então, a acreditação é um processo para organizar, para regular que as universidades sejam as melhores para a formação de profissionais e de professores também. Mas é um processo recente em Chile, mais ou menos tem uns 15, 20 anos, assim, forte. E ha servido, a mi modo de ver, ha servido para organizar melhor a formação de professores em las universidades. Muitas universidades privadas, malas, de muito lucro, han fechado. E as estatales han ido quedando mais fortes. En las carreras también, la acreditación es para organizar las carreras. Había carreras de pedagogía que se hacían 2 años o 3 años. Ahora todas son 5 años y más organizadas. La carrera que no tiene una cualidad habilitada, entonces es fechada. Entonces es un poco drástica la política, más es boa para poder organizar y sistematizar la formación de profesores. En mi caso, en mi carrera, nos estamos acreditados de hace 15 años, estamos siempre trabajando la acreditación y acreditamos cada 5 años. Entonces, se hacen laboratorios, es más positivo para el desenvolvimiento de una carrera robusta para la formación de profesores. Y mis estudiantes son de lugares muy pobres, muy, muy bajos de recursos. Son estudiantes de muy falto de recursos para estudiar. Bueno, yo quiero solo finalmente agradecer a vocês por su paciencia y a los demás miembros de la mesa por la invitación. También a la profesora Andrea Lastoria, especialmente mis saludos de Rivero Preto, porque ella es líder de un grupo que se llama Estudio de Localidades, Grupo ELO de Rivero Preto, y siempre estamos trabajando también en especificidad, algo más geográfico, ¿no? Más ligado a la pesquisa. Así que muy, muy obrigado
e espero que minha fala se haya entendido pelo menos um pouquinho. Obrigado. Professor Fabiano, muito obrigada pelas suas considerações. Passaria, então, professora Denise. Mais um pouquinho, eu sei que nós começamos, né, começamos bem no horário, mas é tão instigante essa mesa e tem tantas questões, então eu pedi um pouquinho de paciência de todos, né, nós, né, para concluirmos. Passaria então para a professora Denise. Bom, eu vou ser bem breve, embora nós pudéssemos ficar muito tempo conversando, né? Sobre a perspectiva das diretrizes, né, da formação de professores e também a atuação de professores. Lá na Faculdade de Educação, então, eu atuo no Departamento de Ensino e Currículo e a coordenação das licenciaturas da UFRGS, que é atrelada à Faculdade de Educação, tem feito seminários de estudo para os docentes da faculdade. Então, a gente tem sentido esses seminários como um fortalecimento do entendimento do que está posto, para com isso pensarmos em outras possibilidades que escapem das perdas que podem estar nesse documento, né? Então, esse é o movimento que a gente tem feito no sentido de pensar a diretriz, né? E também a inserção dos estudantes dos cursos de licenciatura, eu atuo no de geografia e na pedagogia, a inserção na escola acontece desde muito inicialmente do curso, né? Então, os alunos, no início do curso, já estão se inserindo na escola, e sempre uma relação com a escola pública, né? Então, nós somos uma instituição pública e o vínculo dessa atuação docente dos nossos licenciandos e das nossas licencianas também é nas instituições públicas, né? Então, esse é um compromisso que a gente assume com esse esteio dos princípios e dos fins também da universidade pública, né? Então, esse tem sido os movimentos, né? No sentido de garantir essa inserção, porque a gente sabe que essa inserção permite essa reflexão muito próxima com a escola e, ao mesmo tempo, movimenta as pessoas que estão na escola, sempre que alguém em formação adentra a escola, isso é um movimento que acaba acontecendo. Então, nos interessa muito esse movimento no sentido de estreitar esses laços. E nós, da Faculdade de Educação, né, nós atuamos também, né, nesse esteio de formação continuada destes professores da escola pública. Não como um negócio, né? Como a professora Selma acabou citando, assim, nas entrelinhas que a gente sabe que acontece, mas como um compromisso que a gente tem com o ensino público, tá? Então, esse, brevemente, é isso que eu gostaria de deixar registrado aqui. E obrigada mais uma vez. Muito obrigada, professora Denise. Passo agora ao professor Anderson. Anderson, o microfone. Estão me ouvindo? Então, sobre a questão do trânsito da palavra falada para da oralidade, a professora Selma apontou a uma complexidade aí de milênios, né? Remete ao saber clássico e a gente está convivendo bem recentemente com esse trânsito para a plataforma virtual e que requer muito cuidado, né? Pegando uma colocada para você sobre a questão, então tem uma complexidade na formação do sujeito leitor e também do professor para formar esse sujeito leitor, né? Eu acho que se por um lado as crianças, adolescentes das gerações mais atuais tem muita familiaridade com essa, que o Belintani chama de janelas, né, da palavra janela, por outro lado, o professor ocupa um lugar de acesso privilegiado ao legado de saber acumulado,
o acesso aos arquivos, que claro, dentro da educação escolar, né, um acesso às bibliotecas, né, um exemplo talvez mais notório, mas essa disputa pelo sentido também vinda de outros lugares, do linguagem didático, né? Então a escola, ela não deve ser um lugar em que o professor, e a gente sabe que daí pode ser que esse professor tenha tido várias falhas na sua formação e na sua formação continuada, não pode ser esse professor mais que faz a leitura criando a expectativa de que o aluno não vai ser um bom leitor, porque ele seria incapaz. São muito valiosos os estudos da professora Maria Helena Pato, da professora Sandra Savaia, que fez uma pesquisa também sobre a relação com a leitura escrita, né? Existe uma criminalização da pobreza, do fracasso escolar, a questão da desnutrição, que é outra questão que foi desmistificada pela professora Sandra Savaia, culpabilizando a disciplina, em que muitas vezes a instituição escolar se priva da sua responsabilidade ética de problematizar a sua participação na negociação de regras, que é uma questão também que eu gosto muito dos textos do professor Júlio Aquino. Então, eu acho que ele tem uma complexidade que atravessa, inclusive, a escola, né? As práticas linguageiras, elas atravessam a escola e, ao mesmo tempo, elas não podem conviver mais com esse rechaço. Obrigado. Muito obrigada, professor Anderson. Foi uma tarde assim, muito proveitosa, né? E é interessante que nas brechas das contradições da pandemia, né? Vários territórios, né, espaços, lugares, né? Professor, né, Fabiana lá do Chile, professora Denise do Rio Grande do Sul, professor Andes da Bahia, professora Selma de São Paulo, né? E mais, né, todos os que estão participando conosco, de diversos estados, diversos lugares, alunos, professores, né, coordenadores, diretores, enfim, todos nós que atuamos, né, efetivamente na educação, né, e os alunos, né, de graduação, os alunos de pós-graduação. Eu queria, em nome, né, dos organizadores, e principalmente em nome da professora doutora Elaine Solini, que é a coordenadora do primeiro Congresso Internacional de Educação Escolar, né, cenários, pandemias, desafios, possibilidades e perspectivas, agradecer, em primeiro lugar, a mesa, aos professores que tão prontamente se dispuseram a ficar conosco nessa tarde, uma tarde longa, né? A professora a doutora Selma Garrido Pimenta, professor doutor Fabián Rodrigo Arraia Palacios, professora doutora Denise Welder Teves, professor doutor Anderson de Carvalho, né, Pereira. Então, a vocês, né, o nosso eterno agradecimento por estar disponibilizando seu tempo de estar aqui conosco, né? E queria também agradecer a professora Gláucia, né, que ficou aqui também na mediação, né, nos auxiliando, a Heloísa e Mariane, né, atrás, como diz, atrás das telas, né, nos ajudando, e para todos os, né, vocês que até agora estão nos assistindo, né, nós queremos deixar um grande abraço, né, e dizer, eu acho que a síntese, né, desta mesa, né, eu acho que nessas palavras, né, de resistência, né, de acreditar, né, que nós da educação fazemos a diferença, temos os nossos espaços aí, o espaço, o lugar, o território, né, de atuação, e que a gente não se deixe, realmente, influenciar e sucumbir, né, nesse momento difícil que estamos atravessando. E, para encerrar, passaria, então, a professora Gláucia. Eu reforço as palavras aí da professora Noemi, nós agradecemos muito, agradecemos aos membros da banca, aos participantes que ficaram conosco até agora, a equipe técnica que está aqui atrás das câmeras, que as meninas que estão aí apoiando a gente, a Jéssica que está aí também agora no final, e eu queria chamar todos para as nossas duas próximas atividades, que são
a palestra do professor Cury, que está começando agora, a importância dos aspectos socioemocionais para o desenvolvimento da aprendizagem em contexto de pandemia, agora 6h30, né, tá já começando, e às 7h, uma mesa redonda que é a educação socioemocional da interação professor-aluno, aprendizagem significativa. Com a Giovana, com o Anderson Luiz Araújo, a Laura de Oliveira Marangoni e a Laura Borelli. Então, continue conosco, né, partilhando aí desse momento, dessas discussões aí na nossa, na área aqui da educação. Então, obrigado a todos, um abraço.